Sully. I think that's Sam's tower. It's definitely Sam's tower. Come on. This way. Pardon me. Ouais. Avant ça. Será que acabou a bateria? O controle? Putz, cadê o... Não. Mais um troféu. Estátua. Logo antes da perseguição na cidade, fique totalmente parado por 30 segundos. Falha na, demonstração do palco. Estátua. Em inglês é stage fright, que é mais interessante. Porque é o que deu. O problema que deu no, na demo da E3 com o Bruce Straley, que o controle dele tava estragado. Não tava funcionando. Mas eu tenho.